Pessoal, nesse vídeo eu vou mostrar um treinozinho com elástico, já tá aqui na parede, certo? É um treinozinho assim, para melhorar seu condicionamento físico. Ele é muito bom para um drill de queda, né? Melhorar seu drill de queda. O treino de queda fortalece muito sua musculatura, beleza? Na sequência eu vou mostrar aqui o treino. Ó, vou botar a câmera aqui e vou mostrar para vocês. Eu tô botando também na descrição aqui no lado do vídeo, como vai ser o treino, né? Repetição e os rounds, né? Quantas séries eu vou fazer, tá bom? Então, na sequência aí eu já vou começar o treino. Então, se inscreve no canal logo, deixa o like e compartilha esse vídeo com um amigo. Então, vamos lá. Vamos lá, pessoal. Primeiro exercício, ó. Aqui o elástico é a puxada com a passada. Então, toda a distância, ó. Toda vez que eu puxar, eu dou uma passada. Certo? Aqui eu vou fazer umas 30 repetições, ó. Um, dois, três. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Boa. Fazer 3 séries dessa puxada, certo? 3 séries de 30. Assim eu tô botando repetição, porque eu gosto de trabalhar com repetição. Mas você pode botar tempo, aí vai do seu gosto, certo? Descansar aqui um minuto. Quando eu voltar, já faço a segunda série. Vamos lá, pessoal. Segunda série. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Descansa, fazer a terceira e última série. Vamos lá, pessoal, fazer a próxima série. A próxima série. Você lembra, pessoal, essa puxada? Deixa eu deixar ela não muito aberta. Deixa ela mais fechadinha aqui. Aí, você coloca puxar na pegada. 3, 4, 5, 6, 7. 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Bom, galera, primeiro exercício concluído, certo? Vamos pro próximo. Vamos lá, pessoal. O segundo exercício é uma puxada. Eu vou fazer bem aqui, ó. Eu tenho a pegada firme, eu jogo, ó. 2, 3. Yeah. He let me break it down. Yeah, I'm gonna make it now. Give me some time and you'll see me up on stage somehow. I'm working every day. I'm working hella late. I'm working cause it's worth it. Once you make it, then you play. Y'all never slowing down. I'm gonna own this town. Live by the saying that your time is lost but never found. Let's go another round. Make them give up the crown. Nah, I ain't playing. Três testes também, pessoal. Bom, pessoal, segunda série, mesma coisa. Play hard. We don't have the same star. We don't have the same cards. It's not the hand that you dealt. Nah, it's how you prove it to yourself. Nah, you don't need any wealth. Gotta live your life, work hard and excel. Yeah, don't be looking for their help. Look inside of yourself for the wealth. Keep your mind and your body in good health. And keep working for nobody but yourself. Yeah, you can make it one day. Don't be listening to what anybody say. Pegando a região do ombro, essa puxada. E bom, você tá aqui, ó. Pra pegar, você joga, vai estar em cima, leg, double leg. Visãozinho bom. Vou descansar pra fazer a terceira série. Fazendo 30, pessoal, mas depois eu vou dar um minuto. Minuto e meio, faz você, 5 de repetição, sem repetição. Aqui é mais um aquecimentozinho. Vou treinar daqui a pouco da aula aqui. Tô me aquecendo. Fazer o. Sit a mind, okay. Most of the time it won't help anything. My head down, I ain't gonna stop now. Got no time to have doubts. I'm gonna make it somehow. I'm gonna keep my head down. I ain't gonna stop now. Bom, pessoal, segundo exercício concluído. Vamos pro próximo. Vamos ver esse próximo, vamos simular a entrada de queda, né?
Yogoshi, Ogoshi, Yushimata. Então essa aí tá ali em quadril. Certo? Aqui, ó. Vou dar a pegada aqui. Ó. Dou um passo. Perna de trás. Puxo. Aí volta. Ó. Dois. Descansar pro próximo. Aí pessoal, essa aqui como pega mais, eu fiz só 10 repetições mesmo. Então vamos para a segunda série. Até aqui, passada, então o quadril. Till I make it, yeah. Yeah, I'll be okay. Oh, I'll be okay. I'm gonna fight, never giving up. Bom, descansa a fase é a outra. Pessoal, não tô fazendo muito também, porque pra quem acompanha aqui o canal, eu passei um. Eu tô um monte de recuperar uma cirurgia no joelho. Aí pra fazer esse movimento rotatório, é perigoso eu cirurgir o joelho, já que eu fiz bem compassado. Pra não ter o perigo de machucar. Mas o importante é fazer um treino, certo? Até por isso vocês viram que eu não tô voltando muito mais vídeo de competição aqui, mas depois eu vou fazer um vídeo explicando melhor a história toda, né, pra vocês saberem. Mas qualquer coisa ano que vem, já estamos de volta às competições, viu? Pode se inscrever no canal, acompanhar, que aqui vem muita coisa boa. Mostrando minhas viagens, as competições que eu vou fazer ano que vem, certo? Então, é isso aí, vamos lá. Ó, próximo, fechar. Postura. Yeah, I'll be okay. Oh, I'll be okay. Cause I know just what I'm capable of. You can leave if that's not enough. I believe in never giving up. I don't need someone to help me. Yeah, yeah. Yeah, I work harder than the rest, smarter than the best. Every day is a test, but I stay obsessed. Maintain progress, keep away from the stress. Cause I want nothing less, yeah. I keep moving on, every single day is another gone. Boa, isso aí. Pessoal, vamos lá, esse próximo, ó, é uma puxada. Só que em vez de ser aqui alto agora, vai ser lateral, não vou alternar. Puxa aqui, posso direção aqui a quadril, ó. Um, dois, três, not just an artist, I'm doing math. Not just charting, I have to add. Cause I'm not just an art kid, I'm a brand. So I'm working hard, thinking smart, taking action with passion and using heart. Gain traction, reactions are just a start. No distractions, attract them to your heart, yeah. Lembre-se, pessoal, 3 séries de 30 repetições. Fiz a primeira, vamos descansar. E já faço a segunda. Pessoal, descansando, vamos fazer a segunda aqui, ó. Vamos. I ain't gonna stop now. Got no time to have doubts. I'm gonna make it somehow. I'm gonna keep my head down. I ain't gonna stop now. Got no time to have doubts. I'm gonna make it somehow. I'm gonna keep my head down. Segunda set terminou. Vamos começar a fazer a terceira. Vamos lá, vamos fazer a terceira e a última série. Ó, vai lá. Pessoal, então se vocês gostaram do vídeo aí, se inscreve no canal, certo? Compartilha esse vídeo também. Deixa o like, muito importante deixar o like aí embaixo, fortalece muito, tá bom? Isso é um treino que serve para aquecimento, serve como treino também de pegada, né? De fortalecimento, né? Da entrada de queda, dessa tua parte em pé, tá bom? Então espero ter gostado do vídeo, até o próximo vídeo. Tamo junto. Ossa.